Grande notícia para quem gosta de aventura! A Jeep já está recebendo os pedidos para o Wrangler Rubicon. Olha só! A rede Jeep já começa a receber os pedidos para o Jeep Wrangler Rubicon, inédito no Brasil e veículo de produção em massa com a maior capacidade off-road do mundo. A versão foi mostrada antecipadamente em 2019 no Jeep Experience Territory, eventos itinerantes gratuitos realizados em 8 cidades brasileiras. A iniciativa foi criada para que os consumidores pudessem experimentar e conhecer mais sobre a gama Jeep, além de se divertir com atividades para toda a família. Mesmo com muitas das 199 concessionárias com as portas fechadas por causa dos decretos em cada cidade ou estado para reforçar o isolamento social contra a pandemia, a Jeep está com sua equipe de vendas pelos canais digitais ou por telefone. Existe inclusive a possibilidade de agendamento de test drive e entregas de carros em domicílio, seguindo todas as orientações de segurança para a saúde de todos. Todo Wrangler já nasce com o selo Trail Rated, que garante sua capacidade off-road, ao atender às exigências da Jeep com 5 quesitos: tração, distância do solo, articulação, manobrabilidade e capacidade de submersão. Dessa forma, a versão Wrangler Rubicon é a mais capaz da família no uso off-road e traz como destaque o sistema 4x4 RockTrack com eixos Dana 44 de última geração e alto desempenho. A versão Jeep Wrangler Rubicon Unlimited conta ainda com motor 2.0 DOHC turbo totalmente novo e moderno, que conta com 272 cavalos de potência. O propulsor é integrado perfeitamente à transmissão automática de 8 marchas Torque Fleet, que permite que as trocas sejam ainda mais suaves e rápidas, aprimorando a aceleração e entregando melhor desempenho em trilhas off-road, além de mais suavidade no asfalto.